Tiago Namastê apresenta, orgulhosamente, seu primeiro curso de formação em Ayurveda. Bom, então pessoal, chegamos às nossas primeiras 12 horas de curso de Ayurveda é mais saúde na prática, com alguns pontos básicos bem importantes nessa história. Nosso curso fala prioritariamente da ideia, nesse primeiro módulo, de Agni, como elemento fundamental de cuidado da saúde. Por quê? A gente entende que Agni, ele é responsável por imensos setores da nossa vida, a nosso estado de nutrição dos tecidos, nosso estado de disponibilidade energética, quanto inteligente a gente está, quanto vivo a gente se sente, o quanto é capaz de fazer boas escolhas a gente faz, o quanto a gente está buscando coisas que são saudáveis para a gente. O Agni, basicamente, é a raiz de todo o processo de saúde no Ayurveda, certo? Porque ele, além de ser o elemento maestro da nossa, princípio primordial da nossa saúde, ele é o maestro de Vata, Pitta e Kapha. Então, num segundo momento, a gente estudou como fazer para que a gente tenha Vata, Pitta e Kapha bem ordenado. A gente estudou o conceito de Sama-Agni. O conceito de Sama-Agni é tudo que a gente busca cultivar no Ayurveda para fazer com que a nossa vida seja com uma boa capacidade de fazer com que a gente alcance aquilo que a gente quer com saúde, desfrute, tenha contentamento, tenha felicidade, tenha inteligência. Sama-Agni é a resposta para tudo no Ayurveda, porque com ele você vai ter um bom processo de nutrição, você vai ter um bom processo de formação do seu sistema imunológico, você vai ter um bom tedes, uma boa clareza mental, isso vai facilitar você ter um bom prana. Tudo que você precisa no Ayurveda vem a partir de Sama-Agni, inclusive atualmente num estado mais sático. Porque a gente entendeu as relações também, de quando a gente sai de Sama-Agni, a gente começa a gerar toxinas. E essas toxinas são o que deixam a nossa mente num estado mais rajásico e tamásico. No primeiro momento, como é que essas toxinas podem estar mais presentes no nosso sistema? Principalmente com o processo de digestão de Manda-Agni, que a gente falou no sábado de tarde, principalmente. E a gente também falou quando a gente não excreta as excretas, os malás, de uma maneira apropriada. Então, são duas fontes de intoxicação mais prioritárias para a Ayurveda num momento inicial. Você fazer uma digestão incompleta ou você não excretar as coisas no momento certo. Então a gente descreveu o que o Ayurveda entende como uma boa evacuação, uma boa micção, uma boa sudação para os três tipos de malás que são comuns a homens e às mulheres. A parte da menstruação está no curso do Ayurveda Mulher. Passado isso, a gente conversou um pouco sobre a ideia de ama, que é aquilo que não era você, que não foi cozinhado suficientemente pelo Agni para se tornar potencialmente você e ficou atrapalhando o teu sistema, fermentando e apodrecendo dentro do sistema. Depois disso, a gente fez uma introdução dos seis estágios de desequilíbrio que vão gerar o processo que a gente chama de doença, de patologia, se chama Samprapti, sendo que nesse curso a gente focou nos três primeiros, que é o Sanchaya para Kopha e para Sara, que aqui a gente traduziu de uma maneira mais livre como aquecimento, excitação e fuga. Depois a gente chegou na parte prioritária do nosso curso. A folha que assim tira foto e põe no quarto para sempre lembrar é essa folha daqui. No primeiro momento, a gente descreveu o processo de acúmulo de Vata, Pitta e Kapha, influenciando o Agni, transformando ele em Manda-Agni, através de atributos. A gente entendeu Sanchaya como um processo que influencia tanto Kapha, Pitta e Vata. Depois a gente entendeu Prakopa, que é o estágio onde o Vata, Pitta e Kapha, com algum grau de toxina gerado nesse primeiro daqui por esse mau cozimento pelo Manda-Agni, intoxica o Agni de uma maneira consistente e começa a se preparar para fugir e para gerar confusão, que foi aquela alegoria dos gremlins que a gente falou,
e a gente começou a ver como isso impacta de uma maneira um pouco diferente em termos de tanto Kapha, Pitta e Vata, em Kapha, Pitta e Vata como Manda Agni, Tikshna Agni e Vishama Agni. Foi um princípio um pouco diferente do que a gente viu na primeira fase de acúmulo. Nessa fase de excitação, as coisas ganham particularidades e o Agni perde o controle da batuta. E entrar em disputa com o Vata, Pitta e Kapha, já se transformando em Dosha, que é um princípio de saúde intoxicado, misturado com aquelas toxinas que foi gerado no primeiro estágio. E no terceiro estágio a gente aprendeu como é que isso começa a dar problema e como principalmente a gente aprende isso através da pele. Quais são os sinais, quais são as especificidades de cada um desses níveis. Então primeiro, no sábado de tarde, a gente fez essa leitura na horizontal, das linhas, de como é que esses sistemas são pensados em degraus, em níveis, em andares. Hoje, no domingo de manhã, a gente começou fazendo ele na vertical, a coluna Vata, a coluna Kapha e a coluna Pitta. A gente entendeu como isso acontece na prática, no nosso dia a dia. Porque esse primeiro entendimento que a gente fez na horizontal é entendimento teórico, mas não entendimento vivencial. Ninguém grava aqui, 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 e depois aqui, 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 aqui. A gente vivencia isso no nosso dia a dia em colunas. Pode ser que essas colunas aconteçam simultaneamente, algumas delas. Mas, basicamente, fisiologicamente, o que importa é isso daqui. É esse, essa direção em coluna. E aí a gente viu também a parte das... A gente fez esse quadro, que era a nossa tabelona, para colar em um monte de lugar, no quarto, no banheiro, na geladeira, deixar na bolsa, tirar foto do celular, para saber se cuidar, certo? Entender onde é que estava e fez as medidas de correção em cada um deles. Depois a gente fez um anexo dessa tabela e falou dos malas com a parte do diagnóstico de língua e diagnóstico dos malais em termos de como fica as tuas fezes no agravamento de Vata na fase 1, 2 e 3, como é que fica o agravamento de urina no Kapha na fase 1, 2 e 3, como é que cada uma dessas etapas a gente vai diagnosticando nas nossas excretas, ok? Isso é o básico que a gente precisa aprender para cuidar da nossa saúde no dia a dia. No final, a gente começou a introduzir a temática do módulo 2, que é a temática do Vata, Pitta e Kapha, mas prioritariamente Vata, Pitta e Kapha em termos metabólicos. Como é que isso, a gente está começando aqui a trazer o aspecto da constituição para dentro. Coisa que antes em nenhum momento tinha falado de constituição da pessoa, que é um dos elementos centrais do Ayurveda para a gestão da saúde. Certo? A gente vai fazer uma orientação, que foi aquele... A gente fez um decálogo de 10 orientações importantes do como fazer uma boa digestão. Como fazer, como cultivar um bom processo de digestão. E um deles, acho que era o 7 ou 8, era a propriabilidade do que a gente estava comendo. E isso vai se relacionar em Vata, Pitta e Kapha, o que é o que a gente vai ver no módulo 2. No módulo 2, a gente vai ter, digamos assim, o Ayurveda mais handbook, que significa que a gente vai ser, então uma pessoa de constituição mais Vata, ou mais Pitta, ou mais Kapha, como é que ele faz para manter a saúde de uma maneira, se ele já está saudável, ele quer continuar cultivando o processo de saúde dele? Aqui a gente não fez isso. A gente só exemplificou assim, quando você está entrando no primeiro estágio de agravamento de Vata, está acontecendo isso no teu intestino grosso, quando está entrando no segundo, está acontecendo isso mais aquilo, quando está chegando no terceiro estágio, aí não foi só uma certa dificuldade de evacuar, um certo grau de seco, ou alguma constipação que você um dia evacuava ou não, e depois uma constipação mais severa, que você fica vários dias sem evacuar, e isso se torna um problema grave no teu dia a dia. A gente, nesse esquema do Samprapti, a gente vai vendo como é que Vata, Pitta e Kapha vão se desequilibrando, vão se transformando de sistemas de suporte à vida de datos para doshas, que são elementos que eu chamo os nossos gremlins molhados, fazendo toda a bagunça lá no sistema. A ideia desse módulo é prioritariamente organizar um aspecto central do Ayurveda que normalmente fica muito confuso
nos três livros desse Tubasanat, que é a nossa referência bibliográfica básica nesse curso, e qualquer outro curso de Ayurveda também, que eu já tenha visto até agora. Então eu vou fazer uma observação metodológica para a gente fechar esse curso aqui agora, que é o seguinte: o Ayurveda ele foi codificado na época mais clássica com Charaka e com o Sushruta, na base do seguinte: já tinha a Ayurveda funcionando, e chegou uma época que as pessoas precisavam organizar aquilo dali, porque estava ficando um negócio muito esquisito demais. Aí eles começaram a fazer vários colóquios, onde uma das pessoas era muito mais esclarecida do que as outras, e eles iam trazendo perguntas, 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 e no final eles geravam um ponto de conhecimento ali, e o mentor dava uma opinião final. Aí falava sobre o que o Ayurveda vê da febre, sobre como o Ayurveda vê o agravamento de Vata, Pitta e Kapha, sobre como o Ayurveda vê os astros, sobre como o Ayurveda vê a mente. Eram temas sobre como o Ayurveda vê a questão da gestação, sobre como o Ayurveda vê a questão da digestão, sobre como o Ayurveda... E aí eram seminários que iam rolando nessa metodologia ali. E dali juntou os compêndios que são vistos como uma referência básica de Ayurveda hoje em dia para o estudo, que é o Charaka Samhita, o Sushruta, o Bhagavata, tem outros. O que importa para a gente é saber o seguinte: esse Ayurveda é o papo entre pares, falando sobre um tema que já é sabido, como especialistas fazendo palestras de um tema que, a princípio, se um cara não entende daquele assunto, sentar ali no meio, pode ser os melhores especialistas do mundo, que você não vai entender direito. Ok? Então esse é o aspecto mais importante desse curso daqui, e é o elemento motivador de eu parar, estudar dessa forma, preparar dessa forma e oferecer aqui, para que a gente tenha o entendimento do Ayurveda da maneira do início claro ao fim claro, ok? Aqui a gente vai aprofundar o que a gente fez no Ayurveda Bem Viver, que era uma apresentação um pouco mais coerente, lógica, dentro do que a gente entende como lógica na nossa cultura ocidental, não sei o que e tal. A gente tem uma coisa que fala assim: esse é o princípio fundamental, desse princípio fundamental atua isso, dessa atuação acontece isso, dessa atuação surge aquilo, dessa atuação que surgiu aquilo, acontece aquilo lá. E depois você chega a um final, ok? Então o ponto fundamental que a gente aprendeu nesse módulo 1 é Agni. E o elogio a Sama Agni. Esse é, digamos assim, o nosso propósito maior nesse primeiro módulo. No próximo módulo a gente vai conhecer Vata, Pitta e Kapha, em termos tanto metabólicos, quanto em termos psicológicos, quanto em termos de rotina e tratamento básico. Então a gente vai pegar um monte de coisa que Vata, Pitta e Kapha fica espalhado, que você uma hora aprende de Vata, outra hora você aprende como trata, depois você aprende como erva, e aí a gente vai fazer esse mesmo esquema. A gente vai aprender eles de uma maneira conceitual, e depois vai aprender eles de uma maneira pragmática. Como é que você tem uma rotina Vata que dá para você botar em ordem no teu dia a dia, vivendo no Rio de Janeiro da vida, 2014, não sei o quê? Como a Ayurveda funciona na prática? E esse é o principal benefício desse curso. Como transformar um conhecimento fantástico em algo que você opera de fato no teu dia a dia e funciona. Porque o Ayurveda, como ele é um sistema com um grau de abrangência e complexidade muito grande, se você não souber por onde puxar, ele só te deixa enrolado. Muitas pessoas vêm fazer acompanhamento terapêutico comigo, porque começam a fazer acompanhamento terapêutico com outra pessoa, e falam assim: nossa, mas era tão complicado, eu tinha que acordar 4 da manhã, só comer cevada, não sei o quê. Calma. Um dia talvez você chegue lá, mas hoje você vai melhorar o teu Agni. Não falo isso assim, nessa terminologia, mas na primeira sessão de acompanhamento terapêutico, a gente melhora o metabolismo da pessoa. Na segunda, a gente vê se as excretas estão funcionando tudo certo, se a alimentação está favorecendo isso e a rotina. Na terceira, a gente começa a cuidar mais a mente. Então, esse curso daqui está montado porque, de alguma forma, eu também já gastei o meu crédito de ficar explicando a mesma coisa durante muito tempo, da mesma forma, para várias pessoas durante as sessões. A partir de agora, quando tiver alguma questão mais importante, eu vou pegar, abrir lá, Ayurveda Mais Saúde na Prática, vídeo tal, vídeo no vídeo tal, assiste aí. Porque essa é a ideia. Eu estou condensando e organizando e abrindo o leque
de tudo que a pessoa precisa saber num nível mais básico para cuidar de Ayurveda de si e das pessoas próximas. Ok? Então, módulo 2 vem aí. Devo dizer que eu estou profundamente grato e satisfeito da gente ter feito essa nossa jornada ayurvédica módulo 1. A gente ainda tem mais 4 pela frente. Então, quem quiser eventualmente convidar outras pessoas que não fizeram o módulo 1 para participar, pode participar. É sugerido que assista os vídeos anteriores para poder acompanhar melhor, mas também as pessoas chegam na hora que tem que chegar. E aí, vamos nessa, certo? Então, módulo 2 é o Ayurveda Popstar. Vata, Pita e Kapha. E essa série vai fazer assim, vai colar na série do Descubra. Assim, o pessoal vai super curtir essa série. O meu questionário chegou, será que... A gente vai, vamos ver que é a lição. Tá, então, pessoal, isso daí é a nossa base pra gente ter um bom sistema de cuidados de saúde com a Ayurveda, ok? Podemos fechar. Então eu vou cantar um mantra pra gente fechar, que é um mantra... Oi? Tá gravando? Então, deixa gravando. Depois que a gente terminar esse mantra, se eventualmente precisar sair, porque tem alguma coisa pra resolver, tudo bem, a gente vai fechar esse último questionário. E essa parte dos questionários, ainda que a gente não tenha gravado em vídeo por uma questão mais... de poder fazer isso de uma maneira mais íntima e sem expor demais, é importante que, para o próximo módulo, a gente cumpra essa assim, missão ayurvédica de realizar esse prontuário que a gente vai colar assim, alguma parte disso, ver como disponibilizar para a galera do YouTube também. Tem que ver como é que a gente vai conseguir resolver isso. Mas, pessoa que está assistindo esse módulo agora e que quer fazer o próximo, para não chegar aqui e falar, poxa, mas eu queria fazer também, a gente está mandando o prontuário Namastê, de repente põe isso no site, talvez seja uma forma mais fácil, de fazer com que as pessoas possam aplicar isso para as outras pessoas antes da nossa sessão. Para trazer para o módulo 2. Cada vez mais, eu vou falar menos, e a gente vai fazer uma troca de ideia coletiva na medida em que a gente tiver conceito para isso. Vamos operar. E esse final de tarde no domingo foi muito para isso, para a gente começar a ter esse gostinho também, pensar. E não só escutar. Ok? Beleza? Show. Então, vamos fechar os olhos. Fazer uma respiração profunda. Deixar que a mente esteja aqui nesse instante. Respiração suave. Esse mantra expressa o sentimento de completude diante do que foi feito, da forma que foi feito, a intenção que foi feita, em relação àquilo que também não foi feito, porque tudo foi feito da maneira mais plena e bem intencionada possível. Gratidão. Poder compartilhar e vivenciar uma sabedoria tão preciosa e tão magnânima, de uma maneira tão agradável e divertida. Diga. E aí, curtiu?
Quer saber como cuidar ainda mais da sua saúde? Então entre em contato e marque uma sessão.